negócio secreto, você tem que comprar um outro e tal. Eu não sei como que libera ele. Eu sei que acho que você tem que ter missão para levar, você tem que pegar todos os jogos, todos os jogos na loja dele. Vai liberar Tira foto, aí ele fala, mas você quer voltar aos velhos tempos? Você quer que eu volte aos velhos tempos pra gente ver quem é o mais forte? Ele abre o portal e começa a luta. Ele é muito monstro. Isso daqui ele faz em você, já fala. Pô, você só vai falar assim, o celular do final. Cacete. Dá um tchau aqui. Muito bem. Filmei todo mundo dormindo. O que você tá comendo, Ana? Sei, trouxeram pra mim. O que tem? Arroz? Arroz? É arroz com café. Eu vi. O cara, tipo, sei lá, puta arma gigante, parece uma cruz, sei lá, de repente ele joga e puxa de volta. Ah, beleza? Continuou falando. Bom, A parte mais massa é aquele que tá fugindo no negócio, se o lobisomem gruda no braço dele e dá uma dentada. eu curti aquele Castlevania do 64, que tem um licântropo no meio. Você joga com o licântropo. Adoro, cara. Eu gosto Tipo, essa bastante, história de lobisomem, eu gosto bastante da saga Castlevania. O melhor Castlevania até hoje, por enquanto, é o Symphony of Night ainda. Que ainda é lá imbatível, cara.